tudo bem com vocês? Estou de volta para mais um Brechó Online, diretamente do Mama Shop Brechó. Então já pega o seu baldinho de pipoca, que o nosso garimpo já vai começar. Você chegou aqui agora e ainda não é inscrito no canal, aproveita, já se inscreva. Já deixa aquele super like que ajuda bastante na divulgação do vídeo. Ativa o sininho, comentem bastante para vocês poderem não ficarem por dentro de tudo toda vez que eu soltar um vídeo de garimpo por aqui. E me siga lá no meu Instagram. Vai subir o QR Code do meu Instagram aqui para vocês. O meu Instagram pessoal, @mamaschulze. O meu Instagram aqui da loja, @mamashopbrechó. Pega a câmera do celular, mira aí no QR Code, já vai abrir. Você já começa a me seguir para não perder nenhum garimpo e nenhuma novidade. E ó, já tá sabendo? A gente agora tem site, www.mamashopbrechó.com.br. Vai lá, me segue, acompanha. Tô sempre postando coisas por lá. Vão entrar bastante, as peças, as sobras aqui dos vídeos vão ser cadastrados por lá também. Lá dá pra fazer sacolinha, dá pra vocês, se quiserem já enviar, vocês já podem enviar, é super tranquilo, hein? O nosso Brechó Online acontece toda segunda, terça e quarta. A gente mudou a data do vídeo, não temos mais Brechó Online de sexta, agora é toda segunda, terça e quarta, às 9 horas da noite. Deixa marcadinho, põe na memória do celular, na agendinha, para dar aquela pitada, para você não esquecer e vir aqui garimpar comigo, se divertir, dar risada. É, a gente fica super animado aqui, gente. Tem chat rolando, é super legal. Então venham, hein? E quer saber como é que faz para comprar no Brechó Online? Gente, é super, super simples. Presta atenção que eu vou explicar num videozinho aí para vocês detalhadamente. Quer saber como é que faz para comprar no Brechó Online? É super, super, super simples, gente. Os nossos vídeos, eles entram como estreia. O que que é estreia, gente? São vídeos gravados que entram com um chat ao vivo. O chat fica rolando aí. Para abrir o chat, aqui embaixo vai ter uma partezinha de comentários do vídeo. É só vocês jogarem pro lado que já abre o chat. Vocês clicam assim, corre pro lado, que vai abrir a opção de chat. Dentro do chat, as reservas são feitas. Então, todas as nossas peças são numeradas. Eu vou mostrar peça por peça, vou falar medidas, vou falar os tamanhos. Tudo certinho para vocês não comprarem com dúvidas, ok? É, após eu falar as informações sobre as peças, vai ser colocada aí no chat pela nossa moderadora, que é o Projeto Malar, o nome dela é Yael. Vai ser colocado no chat um número da peça, peça 1, peça 2, peça 3. Aí sim as peças serão liberadas para venda, ok? Aí é só vocês colocarem, caso vocês gostem da peça, quero a peça 1, quero a peça 2, é importante vocês colocarem um número, tá? Não falar só quero, porque a gente pode acabar confundindo com as peças subsequentes e aí a gente não vai conseguir reservar a peça certa para você. Lembrando mais um detalhezinho, gente, a Yael faz a confirmação no chat, então sempre olha no chat para ver se seu nome tá lá marcadinho certinho, se a confirmação foi feita corretamente, se é realmente essa peça que você quer, para depois, quando a gente for lá pro WhatsApp pra gente poder finalizar a sua venda, você falar que não reservou, tá? Então presta atenção no chat, nas informações que estão acontecendo aí no chat. E caso você seja nova, seja a sua primeira compra, seja a primeira vez aqui no Brechó, é importante que vocês mandem uma mensagem de WhatsApp pra gente. O WhatsApp vai ficar aí na tela o vídeo inteiro, 11 94 211 3057. Fala o nome que você usa aqui no YouTube pra gente conseguir localizar a sua reserva e te explicar como funciona. Lembrando que a gente faz sacolinha e enviamos para todo o Brasil. Hoje é um vídeo extra, um vídeo especial, um vídeo de promoção maravilhoso. Antes que vocês perguntem, sim, Jacu ainda mora aqui com a gente, tá lá, virou nosso pet. Daqui a pouquinho vou dar nome pra ele. Mas acho que logo, logo ele, enfim, ele vai embora. Ó, tá lá o me olhando. Meninas, vídeo extra, hoje a gente tem um videozinho promocional, a gente tem peça de 5, a gente tem peça de 20, a gente tem peça de 10, eu acho que não vai ter nada mais de 20 reais, tem peça de 25? Não, a gente não sabe, a gente fechou a tabela aqui, não lembra, mas assim, preço máximo, tá?
Tem bastante coisa de R$5 para vocês. Fiquem até o final, que tá um vídeo, tá incrível, sensacional, tá? A gente vai fazer uma super promoção de sapatos para vocês. Então a gente já vai começar por eles, tá? Depois a gente tem uma bolsa e aí vai ter um pouquinho de roupa aqui para vocês. Eu pretendo fazer esse vídeo na quinta-feira que vem, eu não vou conseguir. Mas pelo menos daqui a 15 dias tentar fazer outro, tá? De algumas peças que estão há mais tempo aqui, pra gente poder fazer um garimpo legal aí para vocês, tá bom? Então vamos começar, gente. A gente vai começar pelos sapatos. Vou começar por esse sapato. Eu acredito que ele é um masculino, tá, gente? Ele é a peça 1, gente. Tá só R$5, hein? R$5 em ótimo estado. Tamanho 40. É tipo um tênis meio botinha. Ele, cara... Gente, esse sapato aqui, na boa, ele vale super a pena. Ele é todo quentinho por dentro. Cara, só R$5. R$5. É muito barato. E ele é, eu acho que é um suede aqui fora, tá? Mas ele é todo quentinho por dentro, peça 1, R$5, tamanho 40. Peça número 2, a gente tem esse sapato aqui, tamanho 37, R$5 também. Ele é da Dunes, é um tipo um mocassim, bico fino, prateado, tamanho 37, só R$5 a peça número 2. Lembrando, você chegou aqui, primeira compra, não esquece de mandar um WhatsApp, tá, gente? Eu tô demorando um pouquinho no WhatsApp, porque quinta-feira pra mim é muito corrido. Eu faço terapia e hoje ainda tinha vídeo. Então, assim, eu tenho que sair, eu saio no meio da tarde, então eu não consegui sentar muito pra responder vocês, cobrar vídeo. Mas amanhã, sexta-feira, assim que eu chegar no brechó, eu já vou começar a responder todo o WhatsApp, fazer a cobrança dos vídeos, tá bom? Então tenho só um pouquinho de paciência, não tô ignorando vocês, tá? A Emily tá de férias, aí tá um pouquinho corrido aqui pra mim, beleza? Peça número 3, a gente tem esse outro mocassim, um mocassim jeans. Ele tá em perfeito estado por fora, o problema é dentro, ele é da Corella, ó, que tá soltando couro, mas por dentro, por fora, perfeito, tá? Peça 3, R$5, tamanho 39. R$5, tamanho 39. Peça número 4, outro mocassim prateado, esse aqui é da Santa Lola, beleza? Esse não é bico fino, tá? E ele é tamanho 34, peça número 4, R$5, tamanho 34. Vou até tirar essa etiqueta velha aqui, que às vezes dá confusão lá na hora de jogar no Midef, beleza? Vamos lá, gente, próxima peça, era o valor dele, ó, R$20, hein, gente? Próxima peça, peça número 5, temos essa sapatilhinha, R$5 também, peça 5, R$5, tamanho 38. Ó, ela é toda de brilhinho, essa sapatilha não tem uso, ó, beleza? Peça 5, tá, R$5, tamanho 38. Peça número 6, a gente tem agora, essa sandália, ela é de couro, tá, gente? Ela é couro com elástico aqui, é uma sandália mais confortável. O salto não é muito alto também, tá? Aqui no peito do pé é elástico. Ela é a peça 6, R$5, tamanho 35. Beleza? Hoje, gente, você que tá chegando aí, mamar quinta-feira, você fazendo vídeo extra, hein, gente? Peça 7, tamanho 34, essa sapatilha de brilhos dourados. Ó. R$5 também, tamanho 34. Peça 7, R$5, tamanho 34. Toda no brilho, hein, gente? Ó, liquida geral aqui do Mama Shop e Brechó. Próxima peça, peça número 8. A gente tem esse Pitu, ok? Da Loucos e Santos. Ele, eu acho que é um couro sintético. Ele é bem pequenininho também, tamanho 34. R$5. O salto não é muito alto, ó. Ele é um coral, tá, gente? Peça 8, R$5, tamanho 34. Bem maravilhoso aí pra vocês. Peça número 9, temos agora esse outro sapatinho, é um escarpão boneca. Também é pequenininho, tá, gente? Tamanho 35, peça 9, R$5. Olha o salto dele, que diferente. Esse sapato é de couro também, tá? Também por dentro tá um pouquinho descascando. Beleza? Peça número 9, tamanho 35, R$5. Peça número 10, temos agora essa sandalinha da Via Uno. É tipo uma sandália,
bem levezinha, tipo um chinelinho com fez. R$39,40 o tamanho, peça 10, R$ 5,00. Ó, maravilhosa. Peça número 11, temos agora esse tamanco, R$ 5,00, tá, gente? Tamanco saltinho de madeira. Tem esse detalhe aqui na frente, tipo um tecido. Ele é tamanho 35, peça 11, R$ 5,00, hein, gente? R$ 5,00, peça número 11. Peça 12, temos agora um escarpão da Botero, tá? Um escarpão meio um creme. Ele é um salto alto, tá, gente? Tamanho 35, também muito sapato 35, hein? Peça 12, R$ 5,00. Maravilhoso. Peça 13, a gente tem agora um pitu da Schutz, tamanho 37, de verniz. Tem mais marquinha de uso esse. R$ 5,00 também, peça 13, tamanho 37. Ó, ele é mais, ó, devo mostrar ele na parte de dentro, ele é assim, da Schutz. Peça número 14, peraí, deixa eu só devolver ele aqui. Peça 14. Peça 14, a gente tem esse escarpão, um escarpão preto. Ele é legal que o salto dele não é tão alto, tá? Deve ser um salto 6. Ele é a peça número 14, R$ 5,00, tamanho 36. Ele é todo de verniz, ó, o bico é bem fino e o saltinho não é tão alto. Tamanho 36, R$ 5,00, hein, gente? Mais um Schutz pra vocês, ó. Agora a gente tem uma Anabela da Schutz, só que ela é bem alta, tá, gente? Ela é toda na camurça, tamanho 39, R$ 5,00, peça 15. Só R$ 5,00, ó, maravilhosa. Peça número 16, peraí, gente, eu já caio coisa aqui no chão, já tenho. Peça número 16, eu tenho agora esse pitu. Ele tá em ótimo estado, tá de oncinha. Ele é todo acolchoadinho por dentro. Ele tá R$ 5,00, tamanho 38. Peça 16, hein? Em ótimo estado, hein, gente? Maravilhoso. E agora, vamos para botas, gente. Peraí, deixa eu só arrumar esses sapatos aqui, que esse negócio aqui é tão... o negocinho é curto, aí os sapatos caem. Ó, gente, próxima peça, peça 17. A gente tem uma bota preta. Ela tá em bom estado, mas é um couro sintético, tá? Ela é a peça 17. A gente tá só R$ 15,00, hein? Peça 17, R$ 15,00. Tamanho 35. Ó, assim. Não tem... Essa aqui não tem defeito, tá, gente? Tamanho 35. Só R$ 15,00, hein? Maravilhosa. Peça 18. A gente tem esta outra bota. Super estilosa, gente. Olha, é super diferente. É R$ 15,00 também. Também... Essa aqui é tamanho 34, tá? Ela tem, ó, tipo um tecido atrás, um tecido meio estilizadinho. Tem detalhes em dourado, também em bom estado. Tamanho 34. Também é um couro sintético, tá, gente? Ó, vale a pena, gente. R$ 15,00, peça número 18, ok? E pra finalizar os sapatos, peça número 19. Mais uma bota, essa aqui é R$ 20,00, tá, gente? Tamanho 30. Peraí, deixa eu mostrar ela direito, ela é assim. Tamanho 35 também. Peça 19. Ela é bem alta, tá? Peça 19. R$ 20,00. A cor dela é marrom. Beleza? Gente, isso aí. Esses foram os nossos sapatos. Essa bota tá nova também, tá? Esses foram os nossos sapatos. Agora a gente vai pra uma bolsa e bora pra roupa, hein? Estão preparadas? Então vamos lá, gente. Agora a gente tem uma bolsa. Ela, vocês já viram ela por aí, né? Ó, a gente tem essa bolsinha. É um couro sintético, uma bolsa pequenininha. Beleza? Estilo saco por dentro. Ó, ela tem um defeitinho, gente. É bem pequenininho aqui, ó. Na costura, tá? Ela é a peça número 20, né? Peraí, gente, só um instante. Ela tá sem etiqueta? Eu acho que tem um bolsinho atrás. Ela não tem um bolsinho? Ah, peraí, gente. Eu tava olhando todos os bolsos, menos o certo.
peça 20, só 10 reais, hein, gente? 10 reais essa bolsinha super fofa. Ó, só 10 reais, hein? Agora vamos lá, gente. Vamos começar com as roupas. A gente vai ter alguns shorts, tá? É, eu acho que os shorts, a maioria é 5 reais, mas vamos lá. Peça número 21. A gente tem esse shortinho, 5 reais, tá, gente? Esse shortinho jeans, um jeans mais claro. É 74 de cintura, 98 de quadril e 29 de comprimento. Não tem elastano. Peça 21, 5 reais. Peça número 22, a gente tem esse outro short. Ó, ele tem uns brilhinhos. Ele também é claro, um short bem curtinho. 5 reais também, tá? Peça 22. 5 reais, 84 de cintura, 105 de quadril e 24 de comprimento. Tem brilhinhos aqui. É a nossa peça número 22, 5 reais. Peça número 23, a gente tem esse short lindo, eu falo que é short lambadinha. Ele é um short mais soltinho na perna, mais ajustado na cintura. Maravilhoso, gente, um jeans mais escuro. Esse aqui vale super a pena. Peça 23, 5 reais. Ele tem 68 de cintura, 120 de quadril, mas lembrando que, obviamente, 120, até porque nem bate com a cintura, né? Ele é uma peça, uma em 36, se eu não me engano. A cintura, o quadril é grande, também 38. O quadril é grande por causa do modelo, tá? Vamos botar aí 100 de quadril, beleza? Ok? Porque é só o modelo dele que é soltinho. Então ele vai caber, mas aí ele vai ficar todo esticadinho. A ideia é que ele fique com esse caimento aqui, tá? E ele tem 5 reais também, tá? E ele tem 32 de comprimento, peça 23. Ele é lindo esse aqui. Peça 24, a gente tem um shortinho da Lança Perfume. Ó, que tem esse detalhe aqui no bolso. Um detalhe meio de animal print. Aqui no bolso de trás também. Da marca Lança Perfume. Tamanho... eu acho que ele é um 8 também. Deixa eu ver se tem o tamanho dele aqui. Tamanho 38, 5 reais. Tem 84 de cintura. 102 de quadril e 25 de comprimento. 5 reais, hein, gente? Maravilhoso! Próxima peça, peça número 25. 5 reais também. Essa mini saia, ela é um cinza meio estampadinho. 5 reais, hein, gente? Peça 25, 5 reais, 90 de cintura, quadril de 104 a 110 e 34 de comprimento. Maravilhosa. Agora a gente tem uma saia, gente, mais compridinha, tá? Uma saia mais compridinha, jeans também, tá? Eu acho que essa saia tem elastano, tem um pouquinho de elastano, beleza? Ela é a peça número 26, ela tá 8 reais. A cintura vai de 76 a 83, quadril de 98 a 107 e ela tem 55 de comprimento. Só 8 reais. Gente, eu vou pedir, eu tô botando as reservas aí pra vocês. Como sou eu que tô fazendo a reserva hoje, nem todo mundo eu sei exatamente quem é. Então, fiquem lendo o chat caso eu pergunte, fulana, sobrenome, pra vocês colocarem aí pra mim, tá bom? Prestem atenção aí nas reservas que estão sendo confirmadas no chat, ver se tá tudo certinho. Facilitem, às vezes eu vou perguntar qual é seu sobrenome e tal. Principalmente pessoas que têm nomes, a gente tem muitas clientes Marias, muitas clientes Rosilene. Então, por favor, falem o sobrenome, senão a gente perde quem é. Eu não faço a reserva com vocês, eu não decorei algumas pessoas, então eu vou pedir só esse cuidado, tá bom? Próxima peça, gente. Agora a nossa peça número 27, a gente tem esse jeans aqui, ele é novo na tag, tem elastano, tá? Ele é meio pequenininho, as peças estão separadas por o que que é, tá, gente? Então agora vai ter algumas calças. Essa calça jeans aqui é a nossa peça número 27, 8 reais. A cintura vai de 58 a 66, quadril, ela é bem pequena, gente, ela é um 36, mas cara, 34, tá? É, quadril de 82 a 94, 94 é um quadril 34, beleza? E ela tem 96 de comprimento, ela é bem pequenininha, só 8 reais nova na tag, tá? Próxima peça, mais uma calça jeans, essa aqui é a nossa peça número 28, 8 reais também, ela também tem elastano,
Essa não é nova na, não é nova na TAG, tá? R$8,00. Cintura 66 a 75. Quadril de 90 a 100. E ela tem 103 de comprimento. R$8,00, ok? Peça 28. Peça 29, a gente tem essa outra calça jeans aqui. Um jeans mais clarinho também. Também tem elastano, tá? Tamanho 42 na etiqueta. Peça 29, R$8,00. Tem mais peça de 5, hein, gente? R$8,00. Cintura de 75 a 80. Tem 100 de quadril e 100 de comprimento. Peça 29, R$8,00. Peça número 30. Agora a gente tem esse jeans mais estampadinho. Essa calça eu acho que ela é da Hering. Não, não é não, gente. Eu que confundi, tá? Uma calça jeans mais estampadinha. Ela é a peça número 30. Ela tá a R$10,00, tá? 84 de cintura, 106 de quadril e 99 de comprimento. Só R$10,00. Próxima peça, a gente tem agora esse jeans aqui também estampadinho. Jeans cinza mais florido. Tem zíper aqui na barra, ó. Ela é a peça 31. Essa calça é da Zara, tá, gente? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. É um jeans da Zara. Ela é R$10,00, peça 31, tamanho 36, 80 de cintura, 101 de quadril e 94 de comprimento. Eu acho... É, deve ter 1% de elastano, bem pouquinho, tá? Peça 31. Peça 32, a gente tem uma calça maravilhosa da Siberian agora. Peraí, deixa eu só pendurar essa. Ela é bem bonitinha, uma calça meio quadriculadinha, ó, da marca Siberian. É tudo uma cintura média pra baixa, tá, gente? Ela é tamanho 36, peça 32, R$10,00. 78 de cintura, 97 de quadril e 103 de comprimento. Peça 32, só R$10,00. Da marca Siberian. Maravilhosa. Peça 33, mais um estampado. Essa aqui é uma calça branca com umas flores em azul. Uma calça branca, um jeans. Ela é tamanho 42, tá? Essa aqui não tem elastano. Ela é a peça número 33, tem 94 de cintura, 115 de quadril e 94 de comprimento. Maravilhosa peça número 33, só R$10,00. Beleza? Jacu gostou dessa. Gente, vamos lá. Peça número 34, a gente tem agora essa camisa. É um tecidinho, tipo um cetim sem brilho, mais grossinho, ó, estampa, manga curta, ok? Ela é a peça número 34, ela tá R$8,00 e tem 100 centímetros de busto. Peça 35, a gente tem essa outra camisa, que é mais um camisão, tá? É um pouquinho mais amplo. O tecido também é um pouco mais fino que aquele, é a mesma proposta de tecido, só que ele é um pouquinho mais fino. É a peça número 35, R$8,00, tem 106 de busto. Beleza? E acabou, acho que tinha peça 35, mas... Ou essa era assim? Essa era 5, eu que viajei. Meninas, foi esse o nosso vídeo. Desculpa, é que eu tava esperando mais. Aí acabou. 35 peças, tá? Peças de promoção, são peças que estão... É, já apareceram em vídeo. As botas não, as botas foram a primeira vez aqui. Mas as outras peças são pecinhas que já vieram em vídeo, às vezes mais de um. Aí não vendeu, a gente tá fazendo esse saldão aqui pra vocês, tá? Se você fez a primeira compra hoje, deixa anotadinho aí, manda um WhatsApp, tô doida, gente. Manda um WhatsApp, o WhatsApp tá aí na tela, tá? Manda um oi pra gente, fala o nome que você usa. Pra gente... Não vou responder hoje, tá, gente? Amanhã, beleza? Aí amanhã eu vou responder todo mundo, passar as listas todas que estão pendentes, tá? Ver quem quer frete, quem não quer, organizar tudo bonitinho com vocês. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Segunda-feira, semana que vem, vídeo normal, segunda, terça e quarta. Aí na outra semana a gente deve fazer um promocional. Eu vou tentar mesclar mais, tá? Não trazer assim só calça jeans, só short. Vou tentar mesclar um pouquinho de peças da loja pra vocês. Trazer também pecinhas de promoção que estão há mais tempo aqui paradas, num precinho também de 5, 10 reais. Eu achei que tinha mais peça de 5, eu falei pra vocês, desculpa, tá, gente? Eu achei que ia ter mais alguma peça de 5 no final, mas era duas peças de 8. Tá bom, gente? Eu espero que vocês tenham gostado. A gente se vê semana que vem. Um bom final de semana pra vocês. Bom descanso. Jacu tá aqui. Depois, semana que vem, eu conto. Mas acho que até semana que vem ele já foi embora, tá, gente? Estamos tentando aqui com armadilhas resolver aí o problema do Jacu.
tá bom? Um beijo grande, fiquem com Deus e...